Tem hora que o movimento mais pesado é ficar quieto. Silêncio não é fraqueza, é estratégia de quem já entendeu o jogo. Enquanto muita gente grita para aparecer, o verdadeiro jogador baixa a voz, fecha a cara e afia a mente. Tem gente que provoca só para te ver sair do eixo, quer tua explosão, teu erro, tua queda. Eles vivem de reação. Você vive de visão. Não entrega teu controle na mão de quem não construiu nada. Quem é firme não bate boca, bate meta. Não discute, executa. Não anuncia, faz. Energia é munição. E quem é de guerra não sai atirando para todo lado. Você não precisa se explicar para a plateia quando conhece o próprio caminho. O barulho é dos inseguros. O silêncio é dos que estão construindo algo grande longe dos holofotes. Deixa falarem. Deixa